Sabe o que significa? Esses gritos? Sabe o que significa? É brigando com sono. Já, já, ela vai dormir. Dou 5 minutinhos pra ela dormir. Pronto. Ó, tá brigando com sono. 5 minutinhos pra dormir. Pronto. Papai sabe. Que isso?
Quer aguinha? Cadê a aguinha? Cadê a aguinhazinha lá? Deu pra lá? Que cansada, vai dormir. Vai dormir. Yes.
Da mamãe, ó. Água, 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 água. Pega água. Eita, jogou no chão. Jogou água no chão? Jogou água no chão? Quem vai dormir primeiro? A galinha ou a pintinha? Quem é? Oh, meu Deus, é o peitinho, é o peitinho. É o peitinho da mamãe que eu quero, papai. Só queria o peitinho da mamãe pra me dormir. Todo dia eu durmo agarradinho com o peitinho dela. Aí agora ela quer me botar pra dormir com o peitinho? Eu faço o escândalo mesmo. Oh, tô foda. Cê é dengo, cê é manha, cê é dengo, cê é manha, cê é dengo, cê é manha, é dengo, é manha, é dengo, é manha, dengo ou manha, é dengo ou manha, é dengo ou manha, Aí ninguém reclama, até ri, né?
Aí até ri, né? Aí até ri, né? Aí até ri, né? Segurando o dedo do papai com medo. Papai vai balançar essa bebê. Ela tá chorando, que ela quer mamar, mas mamãe não tá aqui pra dar. Ela vai dormir no balancinho aqui, sem o mamar que ela tanto gosta. É, 10 quilozinho fica fazendo assim até uma malhação. Faz até malhando um pouquinho, né? Eu, hein? Ah. Papai não pode descansar um segundinho, não? Tá bom. Papai não descansa, não. Que isso? Papai vai ligar o arzinho, peraí.